Cheguei, gente, com mais umas crônicas de Kion e... Hoje tem eu no vídeo! É porque é o seguinte, a partir de agora, como eu já falei... Não falei ainda, porque não, vai ser no vídeo da semana que vem. A Alessa vai estar agora permanentemente no canal. E aí a gente vai estar fazendo vídeo juntos a partir de agora. E olha só que legal isso, é tipo, muito divertido mesmo. Até porque o canal tá passando por uma reformulação e a gente tá mudando muitas coisas. Então aguardem, tá, galera? Tá muito legal, a gente tá tendo várias ideias, várias coisas muito divertidas e eu acho que vocês vão gostar. Então vamos ao vídeo de hoje. O assunto de hoje é... O Boticário. Foi o vídeo da semana que muita gente comentou nas redes sociais. Tinham dois casais homossexuais e um casal hétero. No Dia dos Namorados, entregue-se às sete tentações de hoje. Eu acho que o preconceito foi por causa do casal hétero. Porque hoje em dia ser hétero... Não é normal. Não é normal, tá ruim. Porque desculpa, é héteros. O mundo é gay, o mundo é rosa. Colorido, arco-íris, vamos lá, arco-íris. Eu acho que o preconceito foi esse, não foi nem tanto com os gays, foi pela felicidade deles. Porque eles estavam felizes, estavam alegres. E você tá em casa, pagando conta no Netflix, assistindo Diários de uma Paixão. Não sei quem foi que postou, acho que foi no Twitter, falou a única coisa de errada que tinha no comercial era gay usando perfume da O Boticário, porque os gays que ela conhece usam perfumes internacionais. Desculpa, tá? Eu uso perfume do Boticário. Você não é gay, cara. Tem isso também. Eu passei perfume do Boticário hoje e, sei lá, senti vontade de ficar buceta. Eu acho que tem alguma coisa a ver. O Matheus Carrilho da Banda Oi postou uma foto no Instagram dele nadando nas lágrimas da família tradicional brasileira. Eu acho que tipo uma puta sacanagem. Porra, cada um tem que se expressar da sua maneira aí. Beleza, que muita gente tem o direito de ser contra, mas acho que não precisa fazer uma campanha pra dar dislike no vídeo. Tipo assim, eu não tenho nada o que fazer, então vou ficar na minha casa dando dislike. Vou criar uma campanha, porque não tenho vou que estudar contas fakes pra dar dislike. Eu acho que isso é muito falta o que fazer, né? Se você acha que um beijo gay ele vai destruir sua família, eu acho que o problema não tá no beijo gay, tá na sua família. Até porque muita gente já viu um beijo gay, que eu saiba, não saiu beijando outras pessoas do mesmo sexo porque viu um beijo gay, né? E olha só, saiu essa notícia aqui. Conselho de Publicidade vai analisar campanha da O Boticário com casais gays. Vou ler um pouquinho, um trechinho pra vocês. O CONAR, Conselho Nacional de Autorregulamentação Publicitária, quase que não sai. Informou por meio de assessorias de imprensa que vai abrir um processo para analisar o comercial da O Boticário que mostra casais heterossexuais e gays. O CONAR recebeu entre 20 e 30 reclamações. Ah, vá pra puta que pariu! Se o beijo gay tá te incomodando, vai transar, vai arranjar uma menininha ou um menininho, eu não sei quem tá assistindo. R-O-L-A! Rola! É isso que falta na vida de você. É rolar. Ai, o comercial me incomodou. Deveríamos ser todos a favor do amor. Flores, todos flores. Por isso que o mundo tá essa porra, cocô. O mundo tá assim, por isso. Por quê? Porque ninguém quer mais amar hoje em dia. Todo mundo quer, vamos matar. Qual é a solução? Você me olha feio? Me olha feio. Vou matar. Ah! Conselho pra quem não gostou do comercial. Foda-se. Foda-se. Fica na tua, vai chorar no cantinho. Fica odiando em silêncio, porque o Boticário não vai falir por causa do seu dislike. Tenho certeza que as amigas vão comprar muito perfume esse ano. Até porque o YouTube também tá do lado do Boticário. Eles postaram no Twitter. No Twitter, que eles vendem perfume e não vendem água benta. Sorry, religiosos. Não é só pros religiosos, é pra todo mundo que acha. Não, porque beijo gay vai mudar a vida das pessoas. Realmente vai mudar a vida de quem tá feliz. Porque ela vai beijar alguém de quem ela gosta. Simples. Eu acho que o beijo gay deveria deixar de ter a nomenclatura beijo gay. Só vira beijo. Beijo. Pronto. Tipo um beijo gay. Entendeu? Beijo gay porque um gay tentou me beijar. Entendeu? Foi podre. Foi horrível. Foi horrível. Foi muito ruim. Foi muito ruim. Foi muito ruim. A gente corta essa parte. Não. E pra você aí que tá incomodado, que viu o vídeo, ai, me senti impactado, meu coração tá lagrimando, que eu não sou a favor disso. Vou dar dislike. Dislike. Então o que você faz? Você cancela a sua vida virtual, por quê? Porque se você usa Facebook, Facebook é de quem? De quem é o Facebook? Mark Zuckerberg. Que apoia o quê? O LGBT. Que vai na passeata de quem? Dos gays, das amigas, dos das bibas.
Do chupa-rola. O Mark Zuckerberg também é dono de quê? Do WhatsApp? WhatsApp, do... da Microsoft. Da Microsoft. Thanks! Não é da Microsoft, é de muita coisa. Calma. Que você usa. Aí você fala, meu Deus do céu, mas foda-se, porque eu tenho celular Apple. Aí você descobre que o símbolo da Apple era esse que tá aparecendo na sua tela agora. Todo colorido, igual a bandeira gay. Por quê? Porque o criador da Apple é gay. Surpresa, caramba, égua. Vou parar de usar Apple. Nossa, temos Apple. Branco ainda. Que legal, e é antigo, foda-se, mas eu tenho. Você não tem, então foda. Mas e aí você fala, não, mas eu não tenho Apple, então tipo, tá de boa, mas eu tenho um Motorola, eu tenho um Samsung, um Nokia, foda-se que você tem, mas é Android? É Android, e aí? Tenho uma notícia pra você, querido. Os criadores também apoiam a causa gay. Então olha só, meu amor, todo mundo chupa rola. E vocês? Surpresa pra você. Que então, tão dando dislike o que você no faz, vídeo. Você pega isso aqui e joga assim, ó. Não vou mais usar Motorola, não vou mais usar Apple. Você cancela a sua conta do WhatsApp. Aí você fala, não, mas eu tenho a conta do Gmail. Tem que cancelar também, colega. É do Google. É do Sinto Google. Sinto lhe informar. Você não tem mais rede social, você... Você não é mais sociável. Pelo lado positivo, tu não vai mais falar merda na internet. Cancela a sua vida. Que ótimo. Lançamos uma campanha, hashtag cancele sua vida virtual. Boa. Boa, compartilha esse vídeo esse com vídeo. Essa hashtag. Vamos espalhar gaysice. Vamos espalhar gaysice por aí, ó. Gaysice! Gaysice! Espalhando perfume da Boticário. Se gostou do vídeo, comente. Se não gostou, não comente. Comente a sua opinião sobre os gays, sobre as amigas, sobre o Boticário. Se não gostou, comente da mesma forma. Não seja um ignorante, não seja um retardado. Apenas diga, não gostei porque eu não gosto das amigas. Pronto! Não precisa fazer campanha contra as amigas, porque elas não vão morrer, porque você tá fazendo campanha contra elas. Do pó veio o homem e o homem vai voltar ao pó. O que as amigas vão fazer? Virar purpurina! Tcharam! Tipo Gol, beleza. Espalhando purpurina por aí, espalhando purpurina por aí. Vamos espalhar, purpurina. Estragando perfume. Então é isso, gente. Esse foi o vídeo da semana. Espero que vocês tenham gostado. Espero que tenham gostado da minha participação, porque eu vou ficar durante muito tempo aqui. Pra sempre. Superem. Superem. Se inscrevam no canal, curtam, compartilha, nos sigam em todas as redes sociais e, ó, compra o Boticário. Beijos e queijos. Tchau. Tchau, até semana que vem. Tem uma coisa que eu detesto. É perder meu tempo com frescura de viado?